Ah, tá de graça. Hã? Como assim eu não morri, doido? Ninguém viu. E eu não sei o que aconteceu. Não, eu vou nem brigar com esse bicho aqui não. Atira nele. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!